pesado, pai. Eu quero ver se é pesado mesmo. Joga a mão pro lado, todo mundo. É bumbap, viado. É bumbap. Aí, licença pra chegar, família. Tu. Uou! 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 Aí, uou, mais ou menos uou, assim, ó. Uou! E eternizando o sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E cê ama o hip hop, coloca suas mãos pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no contra o Derek e o tal do Lil V. Na onde cê manda rima que eu já vi, eu vi. Mas tá ligado, eu vou batendo, por isso eu faço o meu free. Cê acha que cê é bom, aí colosso, hoje cê deixa de existir. Não, eu não sou colosso, não tô na filmagem. Sou tipo sabotagem, eu ando andando na viagem. Sou tipo caviar, tô pronto pra te matar. Seu nível é tão ruim que eu nunca nem vi, eu só ouvi falar. Aí, você ouviu falar, então pode ir pá. Mas depois de ouvir, foi o cara que vai te matar. Sabe por que que eu sou um cara 100% original? Que pode mudar um lado, só não muda o overall. É, aí, o overall, mas não é o maioral. Não entendo de colosso, mas esse abismo é colossal. Entre o nosso talento é teste, então vê se blefe. Afinal, aqui da Norte, essa dupla é a Outcast. Outcast nada a ver, tá ligado? Nós é o trem, lado bem e lado mal. Aqui não tem lado bem. Você nunca me viu, mas ouviu? Você é escória. Eu sou igual Jack Sparrow, só um pra contar a história. Só um pra contar a história. Você passa mal, cê é tipo Jack Sparrow, cê perde no tribunal. Mas tá ligado que eu vou te matar. Eles podem me botar no tribunal, mas nunca vão me acusar. Sabe por quê, parceiro? Eu mando agora, eu sou insano. Menor com maioridade, ruim com menino com 12 anos. Ah, mas o juiz tá na sua frente. Já tava preso quando viu a prisão da sua própria mente. Irmão, aqui é a Norte, né, a Sul. Vai ter um pra me matar, mas vai ter 10 pra poder guardar meu baú. Vai perder o celular no bueiro. Vai se foder voltando pra cá. Deixa eu puxar. Curei. Aí, vai puxar aqui, ó. Como ele copiando? É, tem que apresentar. Eu. Eu? Vou puxar um grito pesado, então. Aí, quer cravar o cara ou o bimbo, caralho? Uou! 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 Essa mina vai e volta, parecia um bumerangue. O que vocês querem ver? Sangue! E eu sou muito lindo e ela teve que ficar. Vai morrer ou vai matar? Vem no mundo! Tá autoestima, índio. No quesito prisão, cê fica aprisionado pra sempre. Porque no quesito rima eu tenho de um pente. Sabe por quê? Eu tenho um pente. Não adianta falar que cê pegou cana porque tem prisão de ventre. Cê disse aprisionado pra sempre, parceiro, eu vou te explicar. Fiquei preso, Pablo Escobar, tanta grana não sei onde guardar. Única desconexão não é do sofá e sim da sua voz com o beat. Afinal você nem encaixa e corre atrás, parece com um labirintite. Porém, fica sempre com medo, espero que você não fique triste. Afinal vim entrar na sua pele e acaba com ela, chame dermatite. Então calma, tô roubando o moleque, você falou até de pisão de vento. Você pode se alojar, um aluguel na sua mente ou vá alocar. Esse MC eu vou deslocar. No quesito aluguel, eu sempre vou propagar. Eu sou tipo o seu Madruga, pode cobrar que eu nunca vou pagar. Puta caloteiro do caralho. Pra cê me pagar, devia arrumar um trabalho. Falou de labirintite, pro seu pra sofrer. Sua mente é o labirinto dela, eu nunca vou sair. Mas cê falou que cê era um pirata, ou seja, procurou ouro. Esse labirinto aqui não é do Minotauro, mas cê encontra a porrada lá do Minotauro. Batendo ouro, acho que não. Cê falou no seu ataque, joga o primeiro, vocês moscou. Tenho uma dica, bota o cropped e reage. Que cropped? Vai tomar no seu cu. Lembro cê falou que na Zona Sul, onde o boyzão tá no bolso do Raul. Mas tá ligado, já vou te batendo. Sinceramente, você tá de enfeite. Realmente é labirinto, procura a saída. Eu sou Minotauro, eu derrubo a parede. Sinceramente, no quarto de cura. Ah, Dudu. Aquele lá? Aquele lá. Vai começar? Uou! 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 Dudu! I'm in funny city real, I'm in true city real. I'm a tower, vai morrer. Vai morrer, I'm in funny city rock, yeah. Shooting feet.
Sou tipo um MC, eu ando rimando, mas também existe o Asp que anda cantando. E existe esse cara que só anda cagando. Eu trampo pra caralho pra poder um dia andar contando. Contando história e não dinheiro. Vou ter que já tá te batendo, cê tá ligado, te bater o tempo inteiro. Você falar que é tipo MC ou seu inseto. Uns tipo MC, outros são só por completo. Não, cê fica por completo ou pela metade. Sou MC de papo reto, te bota na realidade. Você disse que realmente vou contar a história. Depois que eu vencer, conto a história da minha vitória. Rima não pra câmera não, rima pra mim que sou seu oponente. Cê tá ligado, por que que cê tá com medo do cara que tá na sua frente? E aí meu parceiro, eu vou ter que mostrar que agora é o esboço. Você é tipo uma onça, é bem rapidinho pra tá no meu bolso. Eu que sou tipo uma onça? Não, na verdade que você conta. Não, eu sou tipo uma sereia, com canto a gente te encanta. E é por isso mesmo que eu faço freestyle, eu ando no caminho. Eu que sou a onça, o Renanzinho, é você que divulga o tigrinho. Esse é o despeixe, só que aí eu tô divulgando o tigrinho, não é onça, é peixe. E aí meu parceiro, cê sabe que agora aqui eu tô de boa. Eu não tô ganhando só 100 conto, tô mudando a vida da minha coroa. Tirando dinheiro de outras pessoas, pelo que eu tava isso não mais iniciativa boa. Sabe qual que vai acontecer? Eu tô na disciplina, você ganha dinheiro roubando, eu vou ganhar dinheiro com rima. Cê tá ligado agora aí, vou falar. E aí meu parceiro, você não tava no tempo que eu vi traficar. E aí meu parceiro, você nunca foi meu parceiro. Se nunca me viu traficando, não fala do jeito de eu fazer dinheiro. Aê, no vídeo da porra, pede a votação aí então, Big Mike. Aê, Big Mike, pede a votação aí então. Aê, tô logo rimando, mas é isso aí, rapaziada. Barulho pra batalha, primeiramente, né? Quem gostou mais das rimas do Derek, grita e levanta a mão. Quem gostou mais das rimas do Renanzinho, grita e levanta a mão. Renanzinho e pro Nine passando pra próxima, muito barulho pra Derek Liuvi! E aí, é a última? Aí, rapaziada!